essas leis criadas, propostas por feministas, para proteger especificamente mulheres, você considera essas leis machistas e prejudiciais às mulheres? Sim, acho que é isso mesmo, porque é um exagero, assim, que eles colocam sobre a mulher. Chegamos à conclusão de que o feminismo é machista, segundo uma feminista. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal polêmico. E hoje, como de costume, discussões interessantes. De um lado, teremos Aldir Gracindo, defensor dos direitos dos homens, e do outro lado, pessoas que vão estar despretensiosamente passeando pela rua, mas que acabaram defendendo que as mulheres não são privilegiadas. E entre essas pessoas desse debate, terão algumas feministas, o que vai deixar as coisas ainda mais interessantes, porque as ideias delas entrarão em conflito com as ideias de Aldir sobre os direitos dos homens. E baseado nas informações dos dois pontos de vista, eu quero que você, com senso crítico, forme a sua opinião própria. Então essa é a proposta desse vídeo e desse canal. Além de entretenimento, eu quero que vocês pensem a respeito das coisas. Se você gostou da proposta, deixa um like e se inscreve no canal, que vai me ajudar a produzir mais esse tipo de conteúdo. Agora eu vou dar só uma explicadinha rápida no porquê desse título Homens versus Feministas, a Vingança. Enquanto eu tava vendo por aí outros debates sobre as mulheres serem privilegiadas, eu percebi que muitas pessoas negavam que as mulheres têm privilégios dentro da sociedade, o que eu achei um quanto absurdo, porque eu pensei, qualquer pessoa com o mínimo de racionalidade e boa intenção percebe que os sexos eles são diferentes entre si, e essas diferenças, tanto culturais quanto biológicas, proporcionam vantagens e desvantagens em diversas áreas diferentes da sociedade, o que obviamente acarreta que homens serão privilegiados em algumas áreas e mulheres em outras áreas, mas as pessoas estavam negando que as mulheres têm privilégios. E eu percebi que isso estava acontecendo porque tem uma retórica feminista que ganhou muita mídia nos últimos tempos, e essa retórica criou uma atmosfera que coloca o homem como um vilão privilegiado e não fala dos privilégios femininos. Então as pessoas ficam negando coisas que são muito óbvias, ao meu ver. Por exemplo, eu admito que os homens são privilegiados na questão de saírem na rua e se sentirem um pouco mais seguros, com menos medo de violência sexual, abuso, assédio e esse tipo de coisa. Por quê? Eles são mais fortes fisicamente e as mulheres não têm esse desejo intenso sexual que se torna até violento às vezes em relação aos homens. Então o homem ele não tem tanto risco de assédio quando ele sai na rua. Isso é um privilégio masculino? Eu admito, as pessoas admitem isso. Mas e quando a gente fala dos privilégios femininos, de que os homens eles não são lá os opressores em todas as áreas? Por que que elas negam isso? Por exemplo, não se fala que os homens eles são 90% dos lixeiros, dos pedreiros, dos mineradores, dos caminhoneiros, metalúrgicos ou de todas as outras profissões insalubres, ou que eles têm expectativa de vida menor em quase todos os países do mundo, que são as maiores vítimas de homicídio, que se suicidam muito mais do que as mulheres, que são tratados de forma muito mais descartável pela sociedade, que muitas vezes quando um homem precisa de ajuda e uma mulher precisa de ajuda em um experimento social, as pessoas vão sempre ajudar a mulher, mas o homem ele acaba não sendo ajudado. Então tem diversas áreas e pressões sociais que recaem sobre o sexo masculino que não pegam mídia. E eu coloco isso aqui no canal, tanto quanto eu coloco os masculinos e os femininos, porque eu não tenho essa sexualização de juntar os homens contra as mulheres em nome do machismo, da mesma forma que elas fazem de juntar as mulheres em forma de feminismo. Não, eu não quero esse tipo de coisa aqui. Então eu acho que a explicação já ficou legal. E outro exemplo interessante do que eu acabei de falar é um outro vídeo que eu gravei, que a mulher ela olhava pra placa que falava mulheres são privilegiadas e ela se sentia ofendida. Ela falava, nossa, eu me sinto até ofendida de olhar essa placa escrito isso, isso é um absurdo. Se quiser, assista aquele vídeo também, tem o Aldir e tá muito interessante. Mas enfim, espero não ter falado demais e espantado a galera aqui desse vídeo, mas vamos logo assistir esses debates. Feministas usam, por exemplo, machismo, patriarcado, como uma forma de fazer uma ligação constante entre o homem e o criminoso, e ignoram o homem vítima. Isso para mim parece óbvio, e as leis que elas propõem, as políticas que elas propõem, isso se torna óbvio, assim. Esse tipo de crueldade é uma coisa que a gente faz com os homens que feminista não combate. Elas dizem que combatem, elas aumentam, porque elas estão sempre fazendo a ligação. Homem agressor, agressor e homem. Mulher vítima, mulher oprimida. O homem opressor, o homem privilegiado, a mulher desprivilegiada. Então, se nós não reconhecemos que mulher tem privilégios,
Tem coisas que a mulher está sendo privilegiada e que as feministas não estão lutando contra isso? Claro que não. Quais são esses privilégios femininos? Então, eu achei muito legal isso que o Aldir falou, porque pensa assim, se você ficar só falando dos privilégios da mulher, você acaba criando uma atmosfera de vitimização feminina e juntando diversas mulheres que não gostam dos homens porque eles são o sexo opressor, o violentador, o estuprador, etc. Então a gente tem que evitar esse tipo de coisa para que não ocorra sexualização na sociedade e conflito simplesmente com base numa pessoa ser mulher ou pertencer ao grupo masculino ou grupo feminino. A gente tem que evitar esse tipo de coisa. A gente precisa viver em uma atmosfera de cooperação que entenda as diferenças naturais e também aceite elas de uma forma mais saudável, de uma forma mais consciente, sem negar certa parte da história de forma pretensiosa. Homens e mulheres pagam os impostos e nós temos um investimento muito maior em saúde feminina do que na saúde masculina. Só para agregar uma informação do que ele falou agora, na questão dos homens pagarem mais impostos, estima-se que nos Estados Unidos as mulheres paguem menos da metade dos impostos dos homens, e mesmo assim elas são as que mais recebem pensões e auxílios do governo. Isso é um privilégio feminino que não está aí sendo falado na mídia todo dia. Eu não tô falando, ai meu Deus, que absurdo. Eu acho que o Estado não tem que ficar taxando as pessoas e distribuindo a riqueza como ele bem entender, porque isso vai causar diversas distorções na sociedade, corrupção, políticos vão enriquecer, criar impérios de poder, e eu evito esse tipo de coisa. Mas eu só tô falando, ok, isso é um privilégio feminino. Vocês têm que aceitar que esse tipo de coisa também existe. Os homens estão pagando muito mais impostos e as mulheres estão recebendo mais desse dinheiro via Estado. No caso do câncer, por exemplo, se acredita que as mulheres tenham mais câncer, mas não é que as mulheres têm mais câncer ou que o câncer feminino é pior do que o masculino. Os homens têm mais câncer e o câncer masculino no geral, tem diferentes tipos de câncer masculino e feminino. O câncer masculino, os homens têm mais câncer e o câncer masculino é mais fatal. O que ele está dizendo é que no caso do câncer de próstata e do câncer de mama, o câncer de próstata acaba sendo muito mais fatal e mesmo assim há muito mais investimento do governo e da própria sociedade, como culturalmente, no combate ao câncer de mama. Isso é um privilégio feminino, isso acontece uma coisa na sociedade que acaba ajudando as mulheres a terem mais conscientização sobre o câncer, às vezes proveniente de impostos, às vezes da própria cultura. Isso é outro privilégio feminino que a gente está apontando. E tudo bem, cara, é só um vídeo mostrando fatos. Desculpa se eu tô ofendendo alguém, tá? De saúde. Na verdade, eu não tenho dados estatísticos para falar com você isso. Esses dados são, né? São verdadeiros. Mas... Tá? Eu não tenho dados estatísticos para contrapor. Porém, o que eu percebo é que existem campanhas que em alguns momentos se voltam para, por exemplo, câncer de mama, que talvez dê uma imagem de que você está beneficiando mulher, mas não é, porque está voltado para uma questão que é puramente feminina. Como você também vai ter campanhas voltadas para questões só masculinas. Eu não acredito... Ele está falando do investimento na área da campanha, ela parece que não entendeu. Que se fosse duas pessoas com câncer, um homem e uma mulher, no mesmo convênio médico, seguro saúde, ou no mesmo hospital, ou no mesmo ambulatório, eles teriam diferença de tratamento por causa de gênero. Esse privilégio da mulher que você coloca nos cuidados com a saúde não existe. Porque duas pessoas com problemas de saúde terão tratamento igual em qualquer hospital. E se não tiver, pode recorrer ao poder público porque seria crime. Se você tem um atendimento especializado para ela, mais do que você tem um atendimento especializado para ele, eles não vão ser atendidos iguais. Se você não tem a mesma pesquisa, eles não vão ser atendidos iguais. Se ela procura mais porque ela tem mais conscientização, eles não vão ser atendidos iguais porque ela vai ser mais atendida do que ele. Ela não entendeu muito bem o ponto dele na história, mas eu também achei interessante o que ela falou para colocar um outro ponto que acaba sendo um privilégio feminino. A diferença de tratamento entre homens e mulheres na sociedade. Geralmente o homem é tratado mais como descartável. Por exemplo, se um homem se machuca na rua, é um exemplo que eu estou inventando agora, a chance dele ser ajudado é muito menor do que uma mulher. Ou se quebra o carro de um homem na estrada e ele vai pedir carona, a chance dele conseguir essa carona
é muito menor do que uma mulher. Então, a gente tem uma tendência maior na sociedade a ajudar as mulheres. Até mesmo se for uma outra mulher passando, é mais provável que ela ajude uma mulher do que um homem. E é só mais um privilégio feminino. Tudo bem, eu vou falar aqui um privilégio masculino para que não fique, para que vocês não achem que eu sou um machista opressor, para evitar julgamentos. Por exemplo, provavelmente o homem tem muito menos chance de ser estuprado caso ele precise pedir carona na estrada. Então, perceba, existem coisas diferentes na sociedade que a gente pode julgar como privilégios femininos e masculinos. Eu admito a existência dos dois. E é isso, eu queria que todo mundo fosse assim também. Aí eu vou te dizer, é porque às vezes a gente quer a igualdade, mas para essa igualdade existir tem que ter diferença de leis para isso acontecer. Tanto com os negros, sim, para existir esse equilíbrio de igualdade, precisa ter diferença. Bom, com todo respeito, eu discordo completamente da opinião desse senhor aqui. Para você ter igualdade, você precisa ter diferença de leis entre as pessoas, principalmente no caso dos negros ali que ele falou. Bom, eu estava discutindo hoje mesmo com meu amigo e a gente chegou nessa conclusão do significado da palavra racismo. Vou pesquisar aqui no Google. Conjunto de teorias e crenças que estabelecem uma hierarquia entre a raça, entre as etnias. Doutrina ou sistema político fundado sobre o direito de uma raça, considerada pura ou superior, de dominar as outras. Então, quando você cria essa diferenciação legal entre as pessoas apenas por características genéticas, eu acredito que isso causa uma atmosfera, estou gostando da palavra atmosfera, mas uma atmosfera de discriminação na sociedade, ou de vitimização, ou de diferença, mas isso não é uma diferença. A gente tem que tratar as pessoas todas de forma igual perante a lei, porque a gente precisa reconhecer como sociedade que as pessoas são iguais. E agora, a gente vai ficar sempre buscando uma suposta igualdade utópica com base em política? Percebe os precedentes perigosos que esse tipo de pensamento abre. Por exemplo, toda pessoa ela possui vantagens e desvantagens individuais em relação a outra pessoa. Eu, por exemplo, eu possuo uma retórica boa, não tão boa, mas vamos lá, um pouco acima da média, o que me possibilita mais facilidade para trabalhar com comunicação, por exemplo. Então, eu tenho esse privilégio em relação às outras pessoas. Agora, como que a gente vai buscar uma igualdade nisso? Eu devo me ferrar um pouco mais nessa área para que outra pessoa também que consiga falar de uma forma menos explicativa do que eu também tenha chance igual eu nessa área de comunicação? Não, a gente precisa aceitar as diferenças dos seres humanos. Da mesma forma que eu possuo uma retórica um pouco melhor, eu não sou tão alto. Eu sempre gosto de dar esse exemplo aqui no canal. Então, eu não vou ter a mesma chance no basquete do que um cara alto. Logo, essas diferenças, elas precisam ser equalizadas de forma legal? Não. Então, quais diferenças precisam ser equalizadas? A gente precisa ficar debatendo sempre quais desvantagens merecem atenção estatal para que o Estado exproprie das outras pessoas e resolva essa questão gerando uma equidade? Vou explicar. Eu sou viúvo, 3 filhos, minha mulher faleceu no parto do 3º filho. Tá? Então, não é um privilégio para uma mulher ter gestante, porque ela tem mais risco até de saúde, até risco de morte. Segundo lugar, para eu conseguir cuidar do meu filho sozinho, eu precisei entrar com a licença paternidade, que não existe para homem. Isso não que eu não tenha privilégio, mas é porque a sociedade não enxerga... Mas é porque a sociedade não enxerga que o homem pode cuidar de uma criança depois. Isso é desprivilégio, isso não é privilégio não, seu. É um desprivilégio, mas imposto por quem? Ah. Pela sociedade que não enxerga que o homem possa cuidar de uma criança. Vou te dar um exemplo. Não é imposto pela sociedade, isso é um privilégio imposto pelo Estado. Tá lá na Constituição. Ah, as mulheres vão ter esse auxílio durante 6 meses... Mesmo sem precisar trabalhar, elas vão receber o seu salário. Isso não é a sociedade. Tem muita gente que não concorda, mas é algo imposto pelo Estado. E que muitas vezes acaba prejudicando as próprias mulheres. Por exemplo, uma mulher que ela está recém entrando no mercado de trabalho e ela não está planejando ter um filho. O que vai acontecer com ela? Todos os empregadores vão colocar esse risco da mulher engravidar e ele ter que ficar pagando um salário durante 6 meses sem ela produzir nada para ele. Então vai acontecer que a oferta de empregos para mulheres vai ser menor e o poder de barganha dos homens concorrentes vai ser maior, porque eles não têm esse risco de engravidar e acabar ali ferrando com o empregador durante um tempo. Ai meu Deus, que pensamento machista! Claro que não, isso é contabilidade. E quando o Estado ele impõe essa distorção no mercado, que faz com que exista uma licença para mulheres, ele prejudica todas as mulheres
que sabem que não querem ter um filho em determinada hora, e ele impede que a sociedade se organize de uma forma aos casais entrarem em acordo com os empregadores para decidir quando que vai acontecer essa licença de uma forma privada, o que seria muito mais inteligente. Faria as pessoas assinarem contratos, tipo, ah, eu não vou ter filho nos próximos anos, então você pode me contratar aqui. Bom, mas isso me parece um tanto quanto estranho, etc. Mas se isso fosse colocado em cláusulas, as empresas e as pessoas se organizariam de forma muito melhor do que hoje em dia para o nascimento das crianças, porque as famílias, elas procurariam sempre ter os filhos quando já tivessem economicamente estável. Não teria essa distorção do Estado que faz com que as pessoas tenham filhos sem se preocupar com a área financeira e etc. Isso acaba levando muitas famílias a não se organizarem e a terem uma vida mais triste, uma vida mais difícil, com dificuldades, crianças que vieram ao mundo em horas erradas. Então, isso é muito preocupante. As pessoas, elas precisam se planejar e o Estado tem que parar de ser papai da sociedade nessa hora, porque isso causa uma sociedade mais imatura, pais e mães mais imaturos, mercado de trabalho distorcido, mulheres que não querem ter filhos sendo prejudicadas, ou até mesmo mulheres que querem ter filhos se descuidando menos e também sendo prejudicadas com o filho fora de hora. Então, bom, várias questões aí. Pense a respeito. Se o cara... O fato é que isso não é privilégio. O cara tem lá 15 dias de licença paternidade, ok? É visto com bons olhos um homem que vai ganhar licença paternidade? Claro que não. É claro que o homem, quando ele sai para cuidar da saúde... Bom, eu não acho mal visto de nenhuma forma, vocês acham? Ou quando ele tem uma licença, a mesma licença paternidade... Ele é mal visto e isso não é um privilégio, é isso que eu estou dizendo. Um dos fatos que também justifica você ter clínicas especializadas em mulheres, laboratórios, por exemplo, especializados em atendimento à mulher, vem da nossa cultura machista. Não é privilégio, porque no meu entendimento de privilégio, não é bem como você colocou. Para mim, privilégio é eu ter um benefício que outras pessoas na mesma situação que eu não teria. E você ter um atendimento com mais cuidado com a sua feminilidade numa sociedade machista, ele te coloca numa equidade com o homem, ele não te coloca acima do homem. Então, eu acho que esses privilégios que as pessoas falam, de tipo, as doenças, câncer, as mulheres serem mais importantes de alguma maneira, é uma forma de machismo. Porque a mulher e o homem deviam ser tratados igualmente, de toda maneira. Mas por que que toda diferença entre sexos tem que ser chamada de machismo? Apesar de eu concordar com o que ela tá falando, eu percebo que ela caiu na retórica de usar aqueles jargões feministas que acabam colocando os homens sempre como vilões, o machismo sempre como vilão. Não, isso é um problema social, não é um machismo, só porque existe essa diferença. Então, acho que eles dão muita atenção pela mulher fingindo ou pensando que isso é o feminismo, só que na verdade, o feminismo é a igualdade. Então acho que tipo, o homem e a mulher deviam igualmente ser tipo, atendidos pelos médicos, sim, câncer de próstata e de mama, igualmente os dois deviam ser tratados. Então você considera que o machismo também privilegia a mulher, só que com más intenções? Sim, porque o machismo de alguma maneira, ele fala que a mulher ela não consegue se defender, que a mulher ela tem que ser dona de casa, essas coisas. E de alguma maneira isso influencia na saúde, tudo isso, achando que a mulher não consegue se virar sozinha, de alguma maneira. Então, assim, essas leis criadas, propostas por feministas, para proteger especificamente mulheres, você considera essas leis machistas e prejudiciais às mulheres? É um privilégio enfraquecedor, desempoderador? Sim, acho que é isso mesmo, porque é um exagero, assim, que eles colocam sobre a mulher. Chegamos à conclusão de que o feminismo é machista, segundo uma feminista. Mas, tipo, faz sentido o que ela tá falando, só que ela tá um pouco corrompida ali pela retórica feminista, mas ela tá tentando buscar igualdade de verdade, ela tá tentando ser honesta. Sendo que, tipo, os dois são seres humanos e deviam ser igualmente. Sim. Às vezes é mais árduo até pra mulher trabalhar, cuidar da casa, cuidar dos filhos, entende? Eu acho que isso não é um privilégio, a gente acaba... Dupla jornada. Isso, dupla jornada, acaba sendo mais desgastante. Eu acho que o privilégio acaba sendo até do homem, em diversas áreas, em diversas partes,
E ainda existe muito preconceito, sim, contra a mulher. E eu acho que a placa em si já gera uma grande polêmica, porque a mulher não é privilegiada, a gente não é privilegiada em muitas coisas. Eu tenho umas informações que apontam que o fato da mulher ter a dupla jornada, ela trabalha fora e depois trabalha em casa, é uma desvantagem feminina. Mas que os homens acabam compensando isso, fazendo certos trabalhos lá fora, a mais que a mulher faz. E transferindo o dinheiro que eles ganham a mais por isso para a mulher. Você sabe alguma coisa disso? Podemos negociar. Não, mas sim. Você sabe sim, que isso exista? Existe. Certo. É até o que acontece se as tarefas fossem divididas. As mulheres, elas tomam a maioria das decisões de consumo da sociedade. Por mais que as mulheres, algumas delas, fiquem em casa, trabalhem menos para cuidar dos filhos, elas acabam tomando as decisões sobre o salário do marido. Então, por mais que o marido acabe ganhando mais porque ele se dedica mais ao trabalho, quem toma a decisão final sobre o dinheiro, geralmente, é a mulher. Isso é da nossa cultura mesmo, só comentando. Divididas iguais, até mesmo as despesas poderiam ser divididas iguais. O tempo que um homem passa a estudar e o tempo que a mulher passa a ficar com o filho, eu acho que é bem desproporcional. Bom, é desproporcional, mas você tem que pensar que a mulher, ela teve a gestação. A mulher, ela precisa amamentar a criança. Ela fica mais frágil no período pós-parto. Então faz sentido que ela fique em casa e cuide dos seus filhos, por uma característica biológica e natural da raça humana. Então a gente não precisa falar, não, mas os homens, por causa do machismo, eles não querem cuidar dos seus filhos nessa área. Bom, mas alguém tem que trabalhar para prover, nesse momento que a mulher está um pouco mais frágil, precisa cuidar da criança. Então faz um pouco mais de sentido que a mulher fique em casa e cuide dos filhos e que o homem vá trabalhar. Mas também não é nada que você não possa negociar com seu parceiro e trocar essa tarefa. Tipo, se você não quiser cuidar do seu filho, beleza, arranja outro jeito de amamentar, não sei, guarda leite, faz o homem ficar em casa, se cuida. Bom, eu não sei, você pode negociar a sua vida do jeito que você quiser, você não precisa se basear nessas regras. Mas isso acontece de uma forma mais ampla, do homem trabalhar e da mulher ficar em casa nesse período, porque é mais conveniente, porque faz mais sentido. Então você acha que o fato da mulher ter uma dupla jornada, se esperar que ela cuide da casa, mesmo ela trabalhando fora, é uma desvantagem da mulher, é um desprivilégio da mulher, mas essa expectativa que as pessoas têm de que o homem faça certas tarefas e que ele seja o provedor, é um privilégio da mulher, é um desprivilégio dele e privilégio da mulher? Você acha isso? Você concorda? Concordo. Eu acredito que em ambas as partes tem que ter um equilíbrio, né? Mas eu vejo mulheres deixando de casar, terem filhos, para poderem se formar, e elas acabam perdendo muito cedo a juventude delas. Por exemplo, os homens, eles conseguem ser pais mais novos e estudar e desenvolver uma carreira muito a longo prazo. A mulher não. Ela precisa se desdobrar ou ela precisa focar na vida acadêmica. E a gente acaba sendo mãe tarde, até desiste desse sonho a curto prazo ou a longo prazo. A gente tem que ser mãe quando a gente tiver carreira, quando a gente tiver estrutura, e isso é muito triste. Isso é uma desvantagem feminina também, porque o homem, ele pode ter filho durante toda a vida, ele pode, quando ele ser velho, ele tá tendo filho, só que a mãe, a mulher, ela precisa ter filho antes, porque ela perde a habilidade natural de ovular, eu não sei muito bem de biologia, eu só sei que a partir de uma certa idade a mulher, ela não consegue ter filho, então ela precisa se preocupar com isso antes, e é uma diferença natural. Realmente os homens têm aí privilégio nessa questão, mulheres têm privilégio em outras questões, homens nessa. Bom, e é nesse clima de entender as coisas que eu encerro esse vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, tenha aprendido informações novas, tenha quebrado alguns paradigmas da sua cabeça que você achava, não, mas eu achava que só os homens eram privilegiados. Mas não é assim, tem o outro lado da história. E é isso, não fique nesse clima de inimizade com outro sexo. Vocês precisam cooperar para que a sociedade funcione. Vocês não estão em grupinho, time feminino versus time masculino. Quando vocês estão competindo com outras pessoas no mercado, vocês estão competindo também com outras mulheres e também com outros homens. E todo mundo tem a sua individualidade, é diferente entre si, cada um sabe a sua própria realidade, as dificuldades que sofre por ser você. Você tem dificuldades e vantagens por ser você que ninguém mais sabe na sociedade. Seja homem, seja mulher, seja seu irmão, sua mãe. Só você sabe o que é ser você. Então dê valor a essa individualidade. Perceba as coisas com base nisso. É o que eu sempre digo aqui nesse canal. E é isso. Se inscreveu, deixou o like, assista outros vídeos. Tá passando aqui na tela alguns outros vídeos para você assistir. E fico por aqui. Um abraço. Tchau!